Santa Catarina tem cerca de uma centena de comunidades terapêuticas que oferecem tratamento para mais de 3 mil dependentes químicos. Durante 6 a 9 meses, eles recebem uma série de cuidados, sob a supervisão de cerca de 1.000 funcionários, na maioria voluntários. Agora, segundo o deputado Ismael dos Santos, esses funcionários poderão receber a vacina contra a Covid-19, pois serão incluídos nas diretrizes do plano de imunização. Fomos até o governo do estado, através da Secretaria de Saúde, fizemos o apelo, isso há cerca de 2 meses, para que pudéssemos ter também o processo de vacinação desses monitores, psicólogos, assistentes sociais e os diretores dessas instituições que estão lá dentro cuidando dos dependentes químicos. E, felizmente, ontem recebemos uma resposta oficial, garantindo que eles vão estar no processo do PNI já a partir desta semana, poderão acessar, através das prefeituras, ao programa de vacinação e as comunidades terapêuticas vão entrar na categoria de casas de apoio. Então, essa é a garantia que nós queremos dar a todas as comunidades terapêuticas que trabalham em prol daqueles que buscam a superação da dependência química. Portanto, é um trabalho estritamente ligado à área da saúde.